Oi, gente, bora aqui para mais um vídeo. Nesse vídeo aqui eu vou estar mostrando para vocês como eu preparo a terramicina para estar dando para minhas galinhas. Essa terramicina é um antibiótico que serve para esse problema respiratório. Minhas galinhas, minhas aves não costumam ter esse problema, mas como a friagem foi muito grande, porque eles ficam dentro do galinheiro, na cobertura, mas eu tenho que soltar eles para eles saírem também. E às vezes eles estão soltos, começa chuvisqueiro e eles ficam por lá até eles virem, ou à noite dá uma chuva e os que estão no poleiro. Então, eu de vez em quando eu coloco a terramicina. Dá de 5 gramas, tá? Para 5 litros de água e é por durante 5 dias, tá? Só que se as galinhas que você for dar essa terramicina ela tiverem botando e os ovos for para consumo, vocês não podem, tem que esperar um certo tempo, tem uma quantidade de dias que vocês têm que aguardar para poder estar comendo esses ovos. Vocês querem ver como eu preparo esse medicamento? Vocês têm esse problema aí também com as suas galinhas de problema respiratório? Aqui não é grave, não, é quase imperceptível. Mas como eu estou sempre atenta, então eu já tenho que entrar com essa medicação. Se inscreva aí no meu canal para não perder na dica de nada dos meus vídeos e ative o sininho para receber notificação de cada vídeo novo que eu posto, tá? E olha aqui, deixa o seu gostei aí. Esse gostei, essas visualizações são como um termômetro para os meus vídeos. É assim que o YouTube avalia os vídeos, pelas visualizações e pelos cliques, tá? Além dos comentários. Então, bora aqui que eu vou preparar o remédio. Olha aqui, ó, terramicina possolúvel com antigerme 77, uso veterinário, tá? Então, olha aqui que na lista tem frangos de corte, que é para tratamento das infecções bacterianas. Eu coloco uma medida dessa para 5 litros de água, tá? Eu acho que todo mundo tem em casa uma medida dessa, uma jarra que tenha a medição aqui em litros. E quem não tem uma jarra com a medição, tem o liquidificador, que o liquidificador também tem a medição. Então, essa jarra tem aqui na última medida, 1,750. Então, calculando esse espaço de 250, de 1,500 para 1,750, daqui até ele encher, vai dar 2. Então, eu coloco duas jarras dessas, que são 4 litros, as duas jarras dessa, e depois eu meço mais 1 litro. Que ele tem a medida de 1 litro. Aí quando você coloca, ele fica assim espumado. E colocando espumado, as galinhas dão uma meio olhada, dão uma meio estranhada. Olha aqui, ó. Coloquei duas jarras aqui, que são 4 litros. E agora coloco mais uma de 1 litro. São 5 litros. E como fica espumado assim, ó, você dá uma mexidinha de leve, ó, que a espuma vai acabando. Leva toda hora que você for colocar lá. E para o pó não assentar no fundo, e você dá para os primeiros de uma forma e para os últimos de outra, você toda vez que for tirar, você faz isso, ó. Que é para dar uma mexida para não ficar o pó no fundo. Agora, bora lá. Só que eu tenho que encher outro balde para eu levar para estar primeiro lavando os bebedouros e depois colocando. Tchau, tchau, gente. Até o próximo vídeo.